Em AB, pronto na 19, Papa Serra, November, Papa Bravo. A decolagem da pista 19, primeira manobra à direita no rumo do portão hospital. Vento no 50 graus, 3 metros. Decolagem 19 após decolagem curva à direita, portão industrial subindo para 6.500 pés. Papa Bravo decola aos 3-0 com curva direita no rumo de hospital, limitado a 6.500 pés através de Pirapora. Pode estar passando através de Pirapora? É, senhor. Se for para 6.500 de Pirapora, vai reportar através de Pirapora. Vender Papa Bravo. Se partir de base da pista no 9. É aquilo que eu falo.